Olá a todos, hoje um dos meus alunos pediu para ensinar esta música chamada Monarquia do Diogo Pissarra. Então, vamos fazer o seguinte: segundo dedo aqui na quinta corda, no segundo espaço, depois o terceiro dedo na primeira corda, no segundo espaço, então, sexta, quinta e primeira, a seguir, a segunda corda solta, depois com o primeiro dedo, vem aqui no primeiro traste na primeira corda. Ok? Então fica. Deixa eu ficar aqui a soar o baixo. A seguir, vamos estar a fazer Dó sustenido, Sus 4 para um Dó sustenido maior. E então vamos fazer o seguinte: este primeiro dedo, desculpa, vai fazer aqui barra. Aqui o terceiro dedo vai para a terceira corda no sexto traste e o quarto dedo vai para a segunda corda no sétimo traste. Então vamos tocar quinta corda, segunda, terceira, depois o quarto dedo vem para o sétimo traste, para o sexto traste, desculpa. Outra vez, então fica. Estamos a perceber. E agora, é um Ré sustenido. E aqui vamos fazer o seguinte: barra também. Segundo dedo na segunda corda no sétimo traste. E o terceiro dedo vai estar na terceira corda no oitavo traste. E aqui vamos tocar. Sexta, aqui, eu ia sexta, quinta corda, primeira, terceira, segunda. Ok? Então. Agora voltam outra vez para o Dó, os seus quatro. Só que agora vão fazer o seguinte: vão fazer quinta, primeira, seguir esta nota, depois terceira corda e segunda. Ok? Devagarinho então. Tentem, isto devagarinho. O problema aqui vai ser passar do primeiro para o segundo. E é sempre assim o tempo da música, ok? Então vá, tudo bom.